Não bastasse o caso de um suposto abuso sexual dentro de uma escola da rede municipal de ensino aqui da cidade. Hoje, a Polícia Militar foi chamada para ir a uma escola da rede estadual. O que aconteceu, Saulo? O que aconteceu? Uma mensagem ameaçadora escrita dentro do banheiro da instituição escolar. Os funcionários agiram rápido e a reportagem está no ar para você. Balança. Um recado assustador, escrito no espelho. Foi assim que os alunos e a direção da Escola Estadual Bom Pastor, em Governador Valadares, começaram o expediente escolar nesta quarta-feira. Mesmo com erros de ortografia, a mensagem anunciava uma chacina. Quem a escreveu marcou o dia, 31 de março, quinta-feira. Porém, de acordo com o calendário, a data se refere à sexta-feira. A Polícia Militar foi acionada e registrou um boletim de ocorrência. Os policiais fizeram análise das fotos e a direção encaminhou o material para a investigação do setor de inteligência da Polícia Civil. Segundo fontes ligadas à escola, são 3 turnos de funcionamento. O aviso pode ter sido escrito na segunda-feira à noite, depois de um atentado em uma unidade escolar em São Paulo, ou ontem pela manhã. A partir de agora, os policiais militares farão uma patrulha no local, 3 vezes ao dia, para garantir a segurança e promover a conscientização dos estudantes. Esta mulher que pediu para não mostrar o rosto foi à escola. Ela resolveu retirar a filha dos estudos neste ambiente após 15 dias que ela ingressou. A mulher está assustada com a mensagem ameaçadora. Eles ofereceram trocá-la de sala, mas aí hoje já houve ameaça que na hora do recreio iam bater. Então, para evitar qualquer transtorno, eu prefiro tirar, mesmo sendo mais difícil ela ir para outra escola. A direção escolar informou que está tomando todas as providências cabíveis a respeito do assunto e um suspeito de ter escrito a ameaça já foi identificado.